Olha quanta jaca, que beleza. Olha, símbolo da prosperidade para o feijão. Isso que é fartura, olha que beleza. E olha quem está lá, novamente. Não vai embora daqui, adora ficar aqui no meio do pé da jaca. Olha lá, quem eu achei? Ela, novamente, por aqui. E olha que fartura, olha que beleza, olha aqui. Vai ser entregue novamente por aqui. E olha que fartura, olha que beleza, olha.